Adeus a todos, estão aqui chegando, entrando. Olá a todos, prazer estar aqui nessa live. Tô dando muitas caras ultimamente, né? Vocês estão enjoados de mim já? Vamos ver quem tá aqui já. A Jane, olá Jane, Samuel, Samuca, eita, galera boa aqui, vamos em pouquinhos, vou tocar mais um hino aqui enquanto o pessoal começa a entrar e aí já começo a falar sobre umas pontuadinhas aqui. Ah, alguém tem um hino aí? Aí, ó. Tá com 95. Isso aí, vamos tocar o 95 então. Já tá me seguindo há algum tempo, para quem não me segue. O tema de hoje é as pontuadas no hinário da CCB, no hinário da congregação. Eu recebi, na verdade, uma pergunta no Instagram, na caixinha aqui,
e alguns hinos também para tocar, para mostrar para vocês. Esse hino mesmo, 95, teve bastante pontuadas, né? Não sei se vocês perceberam. E eu acho que uma das coisas mais importantes das pontuadas é a precisão rítmica, né? Que todos precisamos ter, principalmente nas orquestras, para coisa sair junta, precisa ter uma precisão rítmica muito boa. Para quem conhece aí a Quinta de Beethoven mesmo, no, nas orquestras profissionais, né? A gente tem o segundo movimento, que ela é praticamente uma aula de pontuadas, né? Não sei se vocês já ouviram, conhecem. Esse tema, que é tocado no começo do segundo movimento, ela é uma pura aula de pontuadas para nós. Então, recomendo aí que ouçam também. É lindo, um dos movimentos da Sinfonia de Beethoven que eu mais amo ouvir. A minha voz tá baixa, perdoa. E agora, melhorou? Como que tá aí, gente? Me ajudem. Eu tô com o microfone aqui. Não sei se ele tá funcionando bem. Eu dei uma aumentada no volume do microfone. Muito? Foi muito agora? Vamos descer um pouco. E agora? Tá ótimo agora. Valeu, Renan. Isso aí, Renan, é compatriota aqui da Alemanha também. Companheiro nosso aqui da faculdade. Isso aí, galera entrando. Pois bem, uma das perguntas mais frequentes que a gente recebe na congregação é como tocar uma pontuada, né? Essas figuras que vêm sempre, como por exemplo, colcheia pontuada com semicolcheias. Na congregação, no hinário, se você pega, não temos uma arcada escrita definindo exatamente como se deve tocar. Mas uma arcada que ajuda sempre é ligar elas, é, liga o conjunto das ligaduras, das pontuadas, e não deixar separado. Obviamente, tem exceções, certo? Mas não é sempre. A maioria das vezes a gente toca ela ligando. É sempre ligado. Tá? Região do arco, onde que seria a melhor região do arco? Eu acho que tanto no violino, quanto viola, quanto cello, contrabaixo também, a gente tem um ponto de equilíbrio no arco. Eu não sei, vocês pegam aí em casa o arco de vocês e procura o ponto de equilíbrio ideal do arco de vocês. É praticamente onde vai ser mais confortável tocar elas, né? Que é o ponto de equilíbrio e a metade do arco aqui. Essa é a região mais confortável de tocar. E eu acho que, inclusive, até no violino, no viola, que são técnicas diferentes, também seria o ideal tocar na metade do arco para o ponto de equilíbrio. Como começar a estudar as pontuadas? Vamos lá, começar do zero. Eu indico para vocês, para os meus alunos, sempre falo: corda solta é o melhor estudo, né? Acho que até do iniciante até os professores mais famosos do mundo praticam corda solta, porque é nela que você consegue uma sonoridade ideal, é nela que você começa a controlar dinâmicas, articulações, enfim, tudo vem da corda solta.
Então, a minha dica é essa. Corda solta, pode ser ré ou sol, não? As centrais de preferência, se for violino, pode ser na ré ou na lá. Se for contrabaixo, se não me engano, é lá ou é o contrário. Então a coisa é lá ou sol, lá ou ré. Enfim, gente, me perdoa. Contrabaixo foge um pouco da minha área. Mas eu acho que eu acho não, tenho certeza, perdão, que o ponto inicial é a corda solta. Comecem praticando. Pode ser nas duas cordas ao mesmo tempo, pode ser numa corda. Como começar a destacar a articulação? Faz a nota longa, com mais arco. Para. Pouquinho arco, para que seria a semicolcheia. Então, o princípio é esse, né? Bastante arco. Bastante, eu digo assim, não muito arco, tá? Bastante seria a maior parte do grupo de semicolcheias com colcheias pontuadas. A colcheia pontuada usa a maior parte do arco, do local onde você vai executar esse grupo. Então, usa bastante arco na colcheia pontuada e pouquíssimo arco na semicolcheia. Tá? Exercício aí para casa de vocês. Fazem bastante, repetem bastante e depois começa até fazendo uma escala, sol maior. Mas tem que ser bastante preciso, tá? Não. Não, tem que ser. Entra na corda, sente a crina puxar realmente a corda e não. Não fica irregular a coisa, tem que ser sempre preciso. Certo? Como faço para destacar a nota sem ficar um som com chiados? É aquilo. Para tirar qualquer chiado da nota, corda solta. Na nota longa, você já tem que tirar todo o chiado que você não queira ouvir. Depois, processos, né? Vamos degrau por degrau. Faz a pausa, pouco arco para semicolcheia e volta. Pausa, semicolcheia e volta. Pausa. Usar o arco todo. Bom, a gente perde muito muito contato com a corda se a gente faz uma velocidade muito elevada, tá? Se vocês, por exemplo, tem esse hino, não dá para começar daqui e fica um pouco fora do contexto fazer o arco todo. Você perde contato com a corda, você perde, né? Você fica chiado, esse chiado que vocês comentaram. Fica esse chiado. Então, pouco arco. Tá? Muitos dos hinos tem esse anacruser com esses grupos de pontuadas. Não se deve, por exemplo, no 95 agora, que é o exemplo, ele começa o anacruser com o grupo de pontuadas, indicando o arco para cima. Se começa com o arco para cima. Ah, então o arco para cima
Eu tenho que posicionar o arco bem na ponta. Errado, tá? A direção tem que ser para cima, mas não necessariamente começar na ponta, certo? Se as pontuadas é mais confortável tocando na metade do arco, começa na metade do arco, tá? Nunca começa na ponta, tá? Porque senão vai ter que fazer o arco todo e vai soar o chiado, certo? Então, dica, né? Começa no meio do arco. Muito mais limpo o som. De novo. Tá? E precisão rítmica. Tem que ter. Oh, tá? Não pode demorar na semicolcheia. Tem que fazer a semicolcheia bem curtinha. Porque senão a tercina o ritmo também. Isso tá errado. Isso é outra figura rítmica, tá? O que a gente tem aqui é. De novo. Tá? Semicolcheia bem destacadinha mesmo, bem articuladinha. Tá? Não sei se tem mais alguma pergunta por aqui. Se eu perdi. Vamos ver. Maravilha, o áudio tá bom, mas não temos mais nenhuma pergunta. Eu acho que basicamente é essa ideia de usar essa parte confortável do arco para ter qualidade sonora, tá? Por exemplo, você pega um ensaio musical com aí um encarregado um pouquinho mais animadinho, que aí pega um hino mais que quer puxar a velocidade do hino. Jamais a gente vai conseguir fazer isso usando muito arco. Fica um chiado no som, né? Então, pouco arco. Seja no violino, seja na viola, no cello, pouquíssimo arco. Quanto mais velocidade, menos arco. Certo? Vai te dar um conforto maior, uma facilidade maior na execução. Sobre a dinâmica de arco, o que aconselha tocar ele reto ou mais inclinado? Bom, eu não sei definir reto ou mais inclinado. Não sei se é o ângulo do arco que você quer indicar, mas a dinâmica em si depende muito da velocidade que a gente está no arco, né? Se a gente está com uma velocidade um pouco menor, a gente relativamente tem que colocar o ponto de contato mais perto do cavalete, tá? E tudo começa com dinâmica, com relação à dinâmica, com a pressão que você vai colocar, com o peso que você vai colocar na corda, tá? Principalmente se você estiver tocando no talão, se você está soltando todo o peso do seu corpo, você tem um maior contato com a corda. Então você está soltando seu peso. Se você quer tirar o peso para tocar um piano, você tem que sustentar o peso, então automaticamente, né, você sustenta. Você quer um forte? Solta o peso do corpo, que o cello responde. Na ponta já é um pouquinho diferente, porque não temos como a gente soltar o peso aqui, né? A ideia é fazer tensão com o primeiro dedo e com o polegar, né? Quando a gente está na ponta, a gente tensiona o primeiro dedo com o polegar aqui, fazendo com que a gente tenha um maior contato com a corda. Isso vai causar essa tensão e a dinâmica automaticamente vai ser mais forte. Você quer tocar mais piano, tira essa tensão com o primeiro dedo e com o polegar, e você automaticamente vai ter um piano. Coloca tensão, tira tensão, certo? Vamos ver, tem mais.
mais alguma pergunta? Ah, se a crina fica inteira na corda ou não? Bom, eu acho que a princípio todos nós que vai começar a estudar, seja corda solta, qualquer coisa solística, sempre com crina toda, certo? Tocar com meia crina são efeitos sonoros que você quer. Às vezes você, tá chiando o meu som. Às vezes é porque você está tocando com meia crina. Aí você não tem aquela pegada das crinas na corda e acaba chiando. Então, se você. Eu recomendo, porque você quer tocar um piano, é uma boa técnica a ser usada também para você tirar o peso do seu arco, né? Para você tirar o peso do seu corpo na corda e ter um piano de dinâmica melhor. Agora, se você usa mais crina, obviamente você vai ter mais contato com a corda, mais peso e vai criar uma dinâmica um pouco mais forte, certo? Então, para a gente que começa a estudar essas coisas, sempre crina toda, para a gente criar esse controle com a crina, tá? Não perder o controle com acostumar, ter esse vício de estudar com a crina deitada. E você nunca vai ter um som potente. Você sempre vai perder potência, porque você está usando a metade da potência, né? Eu tive uma professora que ela sempre dizia assim: na maioria das vezes, a gente tem que usar a crina toda, porque a crina é cara, né? Quem já trocou de crina aí, quem já foi atrás, é caro, é 300, R$ 400 uma troca de crina. E por que não usar ela inteira, né? Aproveita, usa tudo que você tem. Então, minha dica, estuda sempre com crina toda, tá bom? Se você quer fazer um pianíssimo, aí eu recomendo, deita um pouquinho o arco, né? Mas você quer estudar normal? Usa o arco todo, ou a crina toda, certo? Temos mais alguma pergunta? Está tendo dificuldade com divisão de notas em 86. Vamos lá. Certo. Gostaria de entender melhor o que seria a divisão das notas. Umas dicas de vibrato. Vibrato é um tema aí bem complexo também, que eu acho que eu vou ter que deixar para uma próxima, tá? Vibrato é. Tem bastante conteúdo aí. Beleza. Isso, vamos lá, põe no 86. Bom, eu acho que quem está começando ou já passou pelo Dots Hour, ou nunca passou, eu sempre gosto de trabalhar com ele. Porque no Dots Hour ele começa do zero a já trabalhar a divisão de arco, né? Por exemplo, se você tem quatro notas ligadas, como que eu divido quatro notas dentro de um arco? Obviamente, toco duas notas até a metade do arco. As outras duas vão ficar para as outras, né? Matemática fácil essa, né? E eu acho que basicamente é isso. Quando a gente tem um arco muito longo, deixa eu pensar aqui como posso te explicar. Se eu entendi realmente a pergunta. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa. Regras de arco de crochê pontuada junto com semicrochê, por favor. Tá, acho que eu já devo ter passado pelo tema, mas eu posso explicar de novo. Enfim, divisão de arco. É assim que eu trabalho. Por exemplo, eu vou trabalhar numa escala. Faço uma arcada com duas notas. Que
Quero colocar três notas dentro de um arco. Dois, tendo o princípio sempre que no começo da arcada eu não posso gastar muito. Eu não posso, né, gastar largada, porque senão depois eu fico pouco arco para gastar o resto das notas. Então, se eu tenho três notas, eu não posso gastar muito aqui. E eu não tenho arco para tocar a última nota. Então a dica que eu dou é sempre começa com pouco arco. Certo? Eu sei que é difícil, a parte mais difícil é essa. E depois você gasta o arco. Aí, ó, eu tenho metade do arco ainda para gastar em uma nota. Economiza. Economiza e gasta. Sempre tem que tomar cuidado com a qualidade sonora para não soar a última nota mais forte, porque já que você gasta mais arco, normalmente ela soa. A gente tem que tomar cuidado para isso não acontecer, né? Para a última nota não soar uma dinâmica muito mais forte do que as outras duas primeiras. Tá, e depois, claro, você coloca quatro notas. Enfim, quatro notas dentro do arco e vai aumentando isso para você ter maior controle, tá? No 86, por exemplo, a gente tem, né? Não há necessidade de gastar muito arco nelas, certo? Não, não precisa ser. Não, você pode poupar movimentos desnecessários e colocar um som um pouco mais consciente, um pouco mais consistente, né? Muito grande é desnecessário. Então, até mesmo na nota longa, eu uso pouco arco, certo? Então, pouquinho arco. Consegui responder, se não, vocês, por favor, coloquem aqui nos comentários. Vamos lá. Bom, pro Jean Silva aí, que deve ter chegado um pouco depois, as regras para as pontuadas é sempre você tocá-las confortavelmente, né? Acho que a maior regra, é claro que existem exceções, mas é ligá-las. Isso não está escrito no inário, mas liga elas. E na maioria das vezes elas aparecem nos elevados, nas anacruzes, né? Né? Sempre no elevado do início da obra ou do início de uma frase, tem esse conjunto de pontuadas. Liga elas, não tem necessidade de fazer. Não, é muito movimento desnecessário, certo? Com colcheias são diferentes. No caso desse hino que eu toquei, depois vira um conjunto só de colcheias, né? Então,
Basicamente isso. Essa é a regra que pega nas pontuadas. É ligar elas para que fica mais confortável de tocar. Tem exceções? Tem exceções que tem duas para baixos. Por exemplo, no próprio 86, no coro. Eu tenho duas para baixo, né? E tá escrito isso, então facilita mais ainda. Mas quando não tá escrito, a gente deduz que é ligadas, tá? Tem exceções também. Deve ter hinos com exceções que logo depois do conjunto de pontuadas já vem um outro conjunto de colcheias. Então, às vezes, temos que separar elas para a arcada dar certo, tá? Outra regra que às vezes muitos não sabem, eles deixam de dizer, observem, sempre que tem começo de compasso, também tem exceções, mas 99% das vezes, quando tem início de compasso, a arcada é para baixo, tá? É uma arcada de tempo forte. Tempo forte, arcada para baixo, certo? Quando tem um tempo fraco, para cima, tempo forte, tá? Não sei se vocês estão conscientes disso, mas muitas das vezes, quando é início de compasso, arcada para baixo, tá? Uma regra aí. Tem exceções, mas isso pode ajudar vocês. Perfeito? Vamos ver aqui. Tem mais alguma pergunta sobre as pontuadas? Vamos lá, uma dica: tocar na primeira posição de forma precisa ou tocar em posição acima, meio que arrastando os dedos para achar a nota. Achar a nota, isso é, eu acho muito perigoso, que é arrastar o dedo. Temos duas técnicas para isso. Uma se chama glissando e a outra se chama portato. Arrastar o dedo para achar a nota em uma execução é totalmente errada, tá? A gente tem que, claro, tem que buscar uma afinação, mas a gente já tem que saber aonde a nota está. A gente tem que estar com o violoncelo, com o violino, com a viola mapeada para que a gente não tenha risco de cair com o dedo em lugar muito longe, que aí tenha que ficar procurando a nota, né? O que a gente sempre tem que procurar é uma afinação que case com, principalmente em uma orquestra, que case com o nosso coleguinha do lado. Mas essa questão de ficar arrastando o dedo, principalmente em conjunto, somente quando está escrito. E no inário não existe isso escrito. Então, eu sou totalmente contra essa técnica na igreja, tá? Esse negócio de ficar arrastando o dedo, não. O princípio básico é você descobrir qual posição que você vai tocar para saber quais são as notas que você tem dentro dessas posições, tá? Se você tem que mudar de posição e na mudança de posição saber exatamente para onde você vai, não ficar procurando nota e buscar um dedilhado aí que não vai te dar esse efeito, né? Porque isso num conjunto musical se destaca e fica feio. Não fica bonito, fica feio, certo? Se fosse um negócio solista que faria sentido na música, aí ótimo. Super recomendado, mas no inário e nos sacros, não, sabe, não existe essa técnica assim muito muito de ficar arrastando o dedo.
Enfim, falei muito sobre isso. Existe algum método que ajuda a desenvolver pontuado? Tenho problemas com pontuadas. Olha, os métodos sempre têm exercícios diversos, né? Eu ainda não vi um método que trabalhe só pontuadas. Vou procurar me informar se eu descobrir algum, eu passo para vocês aqui no Instagram. Mas enquanto não acha, segue essas dicas que eu passei aqui, tá? Posso deixar lá ele salva, para que vocês tenham a dica também salva. E eu acho que a princípio são essas dicas que pode ajudar a começar a destravar, né? Tem essa regra de ligar e sempre do zero, começar do zero. Fez um pouco de corda solta, começa a pausando, progresso por progresso. Pausa, sempre colcheia, colcheia pontuada, pausa. Sempre nessa região de arco, tá? Nunca. Não foge do padrão, não. Então, dá pra fazer também, mas é um baita de uma técnica difícil, né? Vai te forçar muito mais. Então, é aquilo que eu te falei: busca o conforto. Tá? Vai aumentando a velocidade. Quanto mais rápido, lembra que eu falei: quanto mais rápido, menos arco. Sim, vai progressivamente aumentando e melhorando sua técnica automaticamente. O cavalete está meio desalinhado com os Fs. Olha, esse é um modelo Madini de violoncelo. Ele é um pouco maior até que o próprio Montagnana. Alguns já me disseram que o cavalete, para esse modelo de violoncelo, ele é um pouco abaixo do cortinho do F. Eu não sou um luthier, gente. Eu não posso ajudar vocês com isso. Mas vou consultar um luthier aí melhor e dizer para vocês. O próprio luthier que fez esse cello também, vou perguntar para ele. Mas a informação que eu tenho é essa. O porquê da mudança de posição no hino 68. Em que ponto exatamente? Dá para ser feito tudo na primeira posição, o soprano, né? O baixo também. Se você encontra alguém, ah, no coro, tá, deixa eu ver. Também dá para ser feito tudo na primeira posição. O que eu poderia dizer, às vezes alguém ali vai mudar de posição para não fazer a corda solta. A corda solta em si, se você não tem muita facilidade em tocar ela, ela pode soar muito estridente, né? Pode sair fora do contexto da coisa. Se você não tem o domínio dela, aí muitas das pessoas costumam mudar de posição e fazer o lá preso na corda ré.
talvez seja isso. Seguindo agora, terceira posição fica ideal para tocar esses próximos compassos. Eu acho que qualquer mudança de posição que você tenha, tem que ter um contexto ali ideal para a coisa funcionar, tá? Não pode ficar com... Isso não existe. Tem que ter um contexto, uma ideia musical também para trazer um dedilhado bom. Você quer tocar. Se você toca tudo na corda ré, você tem um timbre muito mais aveludado. Se você toca mais na corda lá, você vai ter um som mais aberto, um timbre mais imponente, né? Assim, relativamente toda vez que alguém muda de posição é para buscar um timbre diferente, uma cor diferente de som. Perfeito. Vamos ver aqui se tem mais alguma pergunta. Bom, tem mais 10 minutinhos, vou tocar os dois hinos aqui. Pontuadas e a gente encerra. Deixa eu ver aqui. Vocês têm algum hino aqui? Podem chamar. Uma mais famosinha aí que o pessoal gosta de ouvir. Você pedindo os hinos na igreja também, né? O 69 eu vou deixar para depois porque não tem pontuada. 2-4-0. Vamos ver. Esse tem um pouquinho mais de pontuadas.
tocar. Então, temos mais dois hinos aqui, o 69 e o 321. Vou tocar esses dois e aí a gente finaliza. Então, 69. Para finalizar, 3-2-1. Aqueles que ficaram até agora aí do começo, espero que eu tenha ajudado. Vou deixar a live salva aqui. E se vocês tiverem alguma dúvida, também podem me escrever e a gente vai se ajudando. Vou aprendendo com vocês e vocês aprendendo comigo. Vamos todo mundo progredindo, né? Então,
Deus abençoe a todos aí, uma boa semana. Que Deus acompanhe todos. E estou aqui para ajudar. Qualquer coisa, me escrevam, manda mensagem que a gente vai tirando as dúvidas aí. Deus abençoe, fiquem com Deus. Paz, Deus.